Eu já vou comentar com vocês essa questão do produto interno bruto aqui do Rio Grande do Sul. Mas antes eu quero fazer um convite para o pessoal lá de Bento Gonçalves, da região da Serra do Rio Grande do Sul. É que na quarta-feira da semana que vem, dia 18, às 18h30, eu vou estar no estande da livraria do Maneco, aí na 28ª Feira do Livro. E vou autografar o meu livro, que eu lancei em novembro. Já praticamente os 2.000 exemplares estão vendidos da primeira edição. Mas ainda sobraram alguns exemplares. E eu vou levá-los aí para Bento Gonçalves na quarta-feira da semana que vem, 18h30, e vou autografar no estande da Livraria do Maneco. Espero que vocês que me veem, que moram aí nessa região de Bento Gonçalves e da Serra possam estar presentes. Bom, sobre essa questão do PIB, vocês devem ter lido a notícia aí, o enorme contentamento, não sem razão, do governador Tarso Genro em relação. É um excelente, excepcional desempenho da economia gaúcha no segundo trimestre. Segundo a Fundação de Economia e Estatística, houve um avanço aí mais do que chinês do PIB do estado. O PIB cresceu 15,3% nesse trimestre. Bom, vamos ver como é que se comporta a economia do Rio Grande do Sul no ano. Vai ser bom. Eu venho dizendo desde janeiro que, em função da super safra agrícola deste ano, nós tivemos uma colheita aqui no estado de 28,3 milhões de toneladas de grãos. Só para vocês terem uma ideia do que significa 28,3 milhões de toneladas de grão numa safra, eu quero mostrar aqui para vocês o seguinte: olha, só tivemos safra parecida com essa no primeiro ano do governo do Tarso. A IEDA saiu do governo em 2010. Ela colheu ali uma safra de 25 milhões de toneladas de grão, uma boa safra, foi a melhor safra do governo dela. E o Tarso já na safra do ano seguinte, quer dizer, não podia ter feito grande coisa para que essa safra fosse de 29 milhões, mas foi de 29 milhões. E agora, depois caiu para 23 milhões em 2012 e agora está em 28,3 milhões de toneladas de grão. Isso explica fundamentalmente o que está acontecendo na economia. Né? Fundamentalmente o que está acontecendo na economia. O que está acontecendo é o seguinte: a economia do Rio Grande do Sul, ela é assim, visceralmente dependente do que acontece na agropecuária. Visceralmente. A nossa economia aqui do Rio Grande do Sul é uma economia ainda muito atrasada. Por que que eu estou dizendo? E muito atrasada. E as tentativas que ocorreram no Estado de mudar o paradigma da nossa economia, de torná-la uma economia menos dependente do que acontece no campo, foram frustradas, principalmente no governo Brito, né? Os governos que nós tivemos em seguida foram governos que se preocuparam pouco com essa questão do paradigma da economia do Rio Grande do Sul. A economia ficou isso aí. Por que que é tão dependente do campo? Eu vou dizer para vocês por que razão. Porque se vocês imaginarem a economia como um bolo, e dividirem esse bolo, que é a economia, o total da economia, por três fatias, que são as três fatias dos três setores da economia: indústria, setor primário, setor, aliás, agropecuária, setor primário, indústria, setor secundário, e em terceiro, setor terciário, que é comércio, serviços, banco, setor público, tudo isso aí. Bom, quando a fatia da agropecuária ela é muito maior do que a dos outros, uma economia dependente demais da agropecuária, né? Quando não é, então temos uma economia menos dependente. Mas aqui no Rio Grande do Sul, vocês vejam só as fatias. Sobre o total do bolo, 9% é agropecuária, 29% é indústria e 62% é serviços. E metade do que tudo que produz a indústria depende do que vem do campo. Então, o chamado complexo agribusiness, do agronegócio, ele representa 45% do total da economia do nosso estado. Então, assim, totalmente dependente. Choveu, adeus amor. Não choveu. Quer dizer, no ano passado, choveu, tivemos uma safra pequena, com isso, a economia do Rio Grande do Sul trabalhou em recessão, inclusive. Nós tivemos um crescimento de menos 0,8, 0,4%. Esse ano não choveu, quer dizer, choveu quando devia chover, tivemos tempo bom, tivemos uma excelente safra e com isso vamos ter um excelente PIB. No mínimo, mais do que o dobro do crescimento previsto para a economia brasileira deste ano. São boas notícias para esse ano. Mas eu estou dizendo aí no meu site o seguinte: olha,
se acautele, porque tem conversa aí no ar de que Laninha pode estar de volta. Eu volto amanhã, senão esse telefone não para de tocar.